Olha lá, o pior pegou lá, ó. Acabou de pegar um piau agora. Sabadão. 11 horas da manhã, hein? Garantindo o almoço aqui. Ó, deitou. Calma. De novo? Vai de novo? Segura aqui pra mim, Jean. Deixa eu tirar aí. Nossa! Jean vai tirar aí. Não vai perder não, Zé, pra você. Cadê o pulsar que você falou que ia trazer? Não, você falou que não precisava. Pô, aí eu não preciso. Agora quer ver você. Vamos ver. Que ótimo. Ah, um piauzinho à toa. Tamanhozinho da criancinha. Tá bom, tá bom.